Talkback 16. Aprimorando a acessibilidade com IA e recursos em tempo real. A atualização mais recente do Google para o Talkback, o leitor de tela integrado do Android, traz melhorias significativas para aprimorar a acessibilidade para todos os usuários. Essas atualizações, lançadas em maio de 2025, utilizam tecnologias de IA e recursos em tempo real para oferecer uma experiência do usuário mais intuitiva e responsiva. Descrições de imagens com tecnologia de IA. Um dos recursos de destaque do Talkback 16 é a integração mais profunda da Gemini AI. Esse avanço permite que o Talkback gere descrições detalhadas das imagens na tela, mesmo quando nenhum texto alternativo é fornecido. Os usuários agora podem fazer perguntas complementares sobre o conteúdo da imagem, como identificar cores, objetos ou outros elementos dentro da imagem. Essa funcionalidade é particularmente útil ao navegar em redes sociais, aplicativos de compras ou qualquer conteúdo com elementos visuais. Legendas expressivas para contexto emocional. O Talkback 16 apresenta legendas expressivas, um recurso que fornece legendas em tempo real, capturando não apenas as palavras faladas, mas também o tom e as nuances emocionais da fala. Por exemplo, ele consegue distinguir entre um não casual e um não prolongado, ou reconhecer sons de fundo, como assobios ou aplausos. Essa melhoria enriquece a experiência ao transmitir o contexto emocional por trás de conversas e conteúdo de mídia. Inicialmente, esse recurso está disponível em inglês para usuários nos EMEA, Reino Unido, Canadá e Austrália, e requer um dispositivo com Android 15 ou mais recente. Acessibilidade de PDF aprimorada no Chrome. O Google Chrome também recebeu atualizações para aprimorar a acessibilidade. O navegador agora oferece suporte ao reconhecimento óptico de caracteres, OCR, para documentos PDF digitalizados, permitindo que leitores de tela acessem e leiam o texto contido nesses arquivos. Além disso, o Chrome para Android apresenta o Zoom de página personalizável, permitindo que os usuários ampliem o texto sem afetar o layout de toda a página. Esse recurso garante uma experiência na web mais legível e navegável. Integração aprimorada de aparelhos auditivos. O Talkback 16 oferece integração aprimorada com aparelhos auditivos Bluetooth Low Energy, LE. Dispositivos como o Samsung Galaxy S25 e o Pixel 9 agora oferecem suporte a recursos como chamadas Viva Voz, ajustes predefinidos por meio de configurações nativas e conexões Bluetooth com menor latência. Essas melhorias proporcionam uma experiência auditiva mais fluida para usuários que dependem de aparelhos auditivos. Suporte Braille expandido. O Talkback 16 expande seu suporte para usuários de Braille, habilitando a compatibilidade com dispositivos de interface humana, HID, Bluetooth. Esta atualização permite que os usuários conectem displays Braille diretamente aos seus dispositivos Android, facilitando uma leitura e navegação mais eficientes e precisas. O recurso está disponível inicialmente em dispositivos como o Samsung Galaxy S25 e o Pixel 9, com planos para uma implementação mais ampla no Android 15 e em dispositivos mais recentes nos próximos meses. Ferramentas para desenvolvedores e melhorias na API. O Android 16 apresenta novas APIs para aprimorar a semântica da interface do usuário, melhorando a consistência para usuários que dependem de serviços de acessibilidade como o Talkback. Essas atualizações visam fornecer aos desenvolvedores as ferramentas necessárias para criar aplicativos mais acessíveis, garantindo uma melhor experiência do usuário. O compromisso do Google com a acessibilidade fica evidente nessas atualizações, que não apenas aprimoram a funcionalidade do Talkback, mas também contribuem para um ambiente digital mais inclusivo. Ao integrar tecnologias de IA, aprimorar recursos em tempo real
e expandir o suporte a diversas ferramentas de acessibilidade, o TalkBack 16 estabelece um novo padrão de acessibilidade em dispositivos Android.